nosso Conexão Policial, conversando com o Tenente Gabriel Felipe. E aí, Tenente, ocorrências do final de semana. Primeiramente, bom dia, cidade de Itajubá. Novamente, bom dia, Otávio. Bom dia. No final de semana, a gente teve aí algumas ocorrências de tráfico de drogas. Num total, 5 prisões em virtude do crime de tráfico de drogas, que demonstra que a polícia tem atuado repressivamente em relação a essa modalidade delituosa que na verdade é a mãe de outros problemas que a gente tem na cidade. Mas o que aconteceu? Foi prisão de traficantes? Foram ocorrências em que foram presas ou apreendidas, né, no caso de menores, pessoas que estavam vendendo drogas. Tá? Isso aí foi em quê? Foi na rua? Ou foi o cumprimento de mandado? Não, foi cumprimento de mandado, não. Foram ações proativas das nossas equipes. Uhum. Dessas 5 ocorrências, vale frisar, nós estamos encadeando ações repressivas ao tráfico de drogas no bairro Medicina, e dessas 5 prisões, 2 foram no bairro Medicina. E aí vale destacar a atuação dos nossos policiais nessas operações repressivas na Medicina. Foram apreendidos menores? Também. Em algumas das ocorrências foram 5 ocorrências. Uhum. Em uma delas, se não me engano, eram 2 pessoas envolvidas. Nós tivemos também no sábado uma situação interessante. Houve um roubo na hora do almoço. Uma mulher e um homem, armados de arma branca, com uma faca, entraram no estabelecimento comercial e levaram alguns bens desse estabelecimento comercial. E já à noite, mesmo após intenso rastreamento, durante o dia as viaturas não conseguiram localizar indivíduos com as características semelhantes aos autores. E na noite, durante a noite, já com outra equipe de serviço, diferente daquela que atendeu a ocorrência durante o dia, foram identificadas essas pessoas suspeitas de terem praticado o delito, e essas pessoas foram presas e foram reconhecidas pela vítima. Então é importante destacar aí junto à comunidade que as informações que a gente recebe, que são atinentes à segurança pública, nós não só transmitimos a nossa co-irmã Polícia Civil, que é responsável pela parte investigativa, como nós também repassamos para todas as equipes policiais. E aí vem a necessidade da pessoa rapidamente acionar a Polícia Militar caso tenha acontecido algum delito, porque de imediato as informações que essa pessoa repassar à equipe policial, essas informações vão ser repassadas às outras equipes policiais que estão no turno de serviço. Tenente, isso aí foi um roubo praticado por um casal, é isso que eu entendi? Sim, um casal usado de droga. Com uma faca num estabelecimento comercial? Que tipo de estabelecimento? Era um salão de beleza. Com faca? Com faca. E tiraram e roubaram? E levaram câmera digital, celulares, produtos de beleza do salão. Quer dizer, roubaram as pessoas que estavam lá dentro? Sim. As pessoas que estavam no salão. Esses assaltantes são de que bairro? Tem ideia? Eles foram presos no Boa Vista. Pois, mas eu não... deixa eu ver se eu entendi. Então, é um casal armado com faca, entra num salão de cabeleireiro e assalta as pessoas que estão lá dentro. Isso, rendeu a proprietária e... Qual o objetivo disso? Droga. Droga. E se você observar, são bens de pequena monta. Esses objetos certamente seriam trocados por drogas. Quer dizer, esses usuários já estão perdendo a noção do que estão fazendo, né? Porque esse assalto, um roubo desse tipo, é uma coisa assim, no mínimo, bizarra, né? Acaba que a pessoa ela fica numa fissura tão grande para usar a droga, que qualquer material que ela vislumbra a possibilidade de conseguir trocar por droga, ela vai furtar. E se ela não conseguir, ela tiver tendo dificuldade para furtar, ela vai até mesmo cometer o roubo. Foi o que aconteceu no sábado. Essas pessoas já estão detidas, já estão presas? Sim, já estão presas. O que mais aconteceu, Tenente? Mais uma situação que aconteceu à noite, na sexta-feira, mais precisamente na madrugada. Eu estava de serviço e nós realizamos uma blitz, que na verdade não foi uma operação lei seca, porque não teve a participação da Patran, a participação da Polícia Civil. Nós não utilizamos o etilômetro. Mas nessa blitz, nós tivemos que prender uma pessoa por embriaguez ao volante, porque ela estava bastante embriagada, ela não tinha condições de conversar. E fora essa situação desagradável de a gente ter que prender a pessoa e conduzir a delegacia, a gente observou que vários veículos
ao depararem com a blitz, retornavam em marcha ré, entravam na contramão para não serem parados na blitz. E aí eu faço um alerta e uma orientação aos motoristas da cidade de Itajubá. Caso você seja parado numa blitz e seja autuado pelo crime de trânsito por embriaguez ao volante, você vai ser conduzido até a presença do delegado, vai pagar a multa e vai pagar a fiança. Se a pessoa tentar evadir da blitz ou tentar passar pela contramão, voltar de marcha ré, como aconteceu em algumas ocasiões na sexta-feira, além do crime, desse crime de trânsito, que é a embriaguez ao volante, a pessoa ela pode incorrer também no crime de direção perigosa. E aí eu tenho certeza que o meu grande amigo, Dr. Mário, vai arbitrar uma fiança muito maior para essa pessoa. Ele sendo apanhado por prisão, a multa para embriaguez ao volante hoje está em torno de... São 1900, mais de 1.900 reais. Quase 2.000. Isso. A fiança, segundo o Dr. Mário, ia variar, e seria em torno disso. Em torno disso, e ele disse que não iria arbitrar uma fiança menor do que a multa. Então tá aí, já leva um prejuízo de 4 mil. Se ele voltar na contramão, é direção perigosa. Direção perigosa, e aí ele vai estar respondendo por dois crimes. Uhum. E além disso, tudo isso que ele fez, de tentar evadir da equipe policial, vai ser considerado pelo delegado na hora da autuação em flagrante e na hora de arbitrar a fiança. Tem que contar que um camarada, quando faz uma contramão, ele está arriscado a pegar um pedestre distraído, né? Que está olhando para o outro lado, né? Ou alguém, um ciclista. Justamente, assim. Principalmente uma via de mão única, a pessoa só olha para um lado, a pessoa não tem de olhar para o outro lado. E a pessoa tá, o condutor está voltando pela contramão, ele corre o risco De colidir com outro carro ou até de atropelar uma pessoa. Essas operações, o tenente, a partir de agora, elas vão fazer perseguição a esse procedimento? Sim, com certeza. Até porque, para a pessoa evadir da Polícia Militar, ou ela está cometendo, ou com a intenção de cometer, ou cometeu algum crime, certo? Ou ela está certamente embriagada. Certo. Porque caso contrário, a pessoa não tem motivo nenhum para evadir da equipe policial. Uhum. Então, na sexta-feira mesmo, quando eu identifiquei que estava acontecendo isso, eu solicitei apoio de outras equipes que compareceram a blitz e aí cessou essa atuação desses condutores. De qualquer forma, tenente, nessa blitz já teve um preso. Uma pessoa conduzida à delegacia por fortes sinais de embriaguez. E ele fica preso? Ele é detido na delegacia. Ele é apresentado ao delegado. Uhum. E aí o delegado vai arbitrar para ele a fiança, ele vai pagar a multa, né? E vai ser liberado. Ok. Caso ele não pague a fiança, aí sim ele vai ficar detido. Fica detido. Aí tem que morrer em quase quatro pau. O que mais, tenente? Bom, por último, eu queria falar novamente das nossas dicas preventivas. Em relação aos crimes de furto e roubo de bicicleta na cidade de Itajubá. Quando nós iniciamos a campanha, ainda em 2012, o nosso índice criminal caiu pela metade. E no intuito de que esse índice não aumente, nós estamos novamente reforçando a campanha nas rádios, na imprensa escrita da cidade também, para que esse tipo de delito não volte a subir. E é importante a gente conscientizar a comunidade, porque a gente observa que mais da metade dos furtos de bicicleta que a gente tem na cidade de Itajubá, ele acontece por contribuição da própria vítima, porque a vítima deixa a bicicleta destrancada e muitas vezes em um local ermo, um local de pouca visibilidade. E aí a grande dica para a comunidade é: compre um cadeado e compre uma corrente. Se você vai na padaria que seja, vai demorar 2 minutos, tranque a sua bicicleta, não confie que ela vai ficar destrancada na porta e você vai estar olhando. Às vezes você pode estar olhando, a pessoa vai pegar a bicicleta, vai começar a pedalar, você não vai conseguir pegar ela correndo. Pois é. Às vezes a pessoa está olhando, mas ela está longe da bicicleta. Quem já é, vamos dizer, especialista nesse tipo de ação, ele já vai olhando, ele já sai rapidíssimo, ele, né? Ele pega e já começa a pedalar, você não consegue pegar mais. E aí a gente... ressalto que a gente tem dificuldade em recuperar essas bicicletas se passar muito tempo do acionamento, porque eles
costumam desmanchar essas bicicletas, costumam modificar as características dessa bicicleta. E aí já entra na segunda dica para a comunidade: cadastre a sua bicicleta com as nossas equipes da Ciclopatrulha. Eles estão fazendo cadastramento todos os dias, entre 16 e 17 horas, na Praça Venceslau Brás. Além disso, eles ficam na área central durante o período de funcionamento do comércio. Se você der uma volta ali na Major Belo, na Rua Nova, você tem certeza que vai ver os nossos militares da Ciclopatrulha. E independente do horário, quando você encontrar com esses militares, você pode solicitar que eles estão aptos para fazer o cadastramento. É o pessoal da Ciclopatrulha, né? Isso. E é importante fazer o cadastramento porque, mesmo que as características da bicicleta sejam modificadas, a pessoa que furtou, que roubou a bicicleta, ele não consegue modificar o número do chassi. Então, a partir do número do chassi e com o cadastro que é feito previamente pela pessoa que vai cadastrar a bicicleta, a gente consegue identificar quem é o proprietário daquela bicicleta, onde que mora o proprietário daquela bicicleta, o telefone dele, e aí a gente pode entrar em contato e avisar: ó, nós encontramos a sua bicicleta aqui, você vem aqui fazer o reconhecimento e essa bicicleta vai ser devolvida à vítima. Então, é a campanha de prevenção ao furto e roubo de bicicletas. Isso. Dando ponto, mais um pontapé inicial aqui no Conexão Policial. Com certeza. Tenente, então vamos repetir. O cadastramento é feito diariamente, de segunda a sexta-feira ou de segunda? De segunda a sexta-feira, entre 16 e 17 horas. 16 e 17 horas. Na Praça Venceslau Brás. Isso vale para ciclistas de cidades próximas, tipo Piranguim? No primeiro momento, nós estamos atendendo em Itajubá. Só Itajubá. Isso. E essa pessoa leva a bicicleta, um documento de identidade, caso ela possua a nota fiscal da bicicleta, porque muitas pessoas: ah, eu tenho essa bicicleta já faz mais de 10 anos. Nós vemos que são pessoas idôneas e caso a pessoa não possua, ela leva só o documento de identidade. Caso ela possua a nota fiscal, ela leva também, que nós vamos anotar o número da nota fiscal da bicicleta junto com o cadastro do proprietário. Então tá aí, de segunda a sexta-feira, das 16 às 17 horas, ou seja, de 4 às 5 da tarde, na Praça Venceslau Brás, com o pessoal da Ciclopatrulha. E esse horário é o horário que eles ficam especificamente por conta do cadastramento. Legal. Fora desses horários, caso você encontre com esses policiais, você também pode solicitar que ele faça o cadastramento da sua bicicleta. Okay. Então, pode ser 10 horas da manhã, você está andando ali na Rua Nova, deparou com o militar da Ciclopatrulha, pode pedir para ele fazer o cadastramento, que ele vai realizar o cadastramento da sua bicicleta. O tenente, agora só mais uma pergunta. O pessoal da Ciclopatrulha também, eles estão atentos à condução das bicicletas de acordo com as regras de trânsito? Ou seja, bicicleta na contramão, bicicleta atravessando calçadas, tudo isso está sendo visto? Não só os policiais da Ciclopatrulha, como todos os outros, né? O sargento Dari, o soldado Peixoto, que ficam ali cuidando das questões de trânsito. Todos nós temos obrigações referentes ao trânsito. Quer estejamos de bicicleta, de moto, a pé, de carro, todos temos obrigações. E todos os militares que atuam diretamente ou indiretamente com o trânsito estão aptos e realizam essas correções quando necessário. Ok. Algo mais, tenente? Não, desejar uma boa semana a todos nós. Deus abençoe. E, mais uma vez, quem tem bicicleta, não deixe sua bicicleta destrancada quando for à cidade e quando for fazer qualquer tipo de atividade, leve o cadeado, leve a corrente. E também a gente já está aí com uma expectativa de, em parceria com a prefeitura, com essa nova gestão da prefeitura, a gente criar novos bicicletários na cidade com vídeo monitoramento. Legal. Que vai ser importante porque, caso alguma bicicleta seja furtada no bicicletário, a gente vai poder identificar o autor com maior facilidade. Muito legal. Então, valeu. Tenente, muito obrigado por ter vindo ao nosso programa, ao Conexão Policial. Conversei aqui com o tenente Gabriel Felipe, que é o comandante do Setor Sul de Policiamento, no Conexão Policial. Nós vamos a um breve intervalo, voltamos daqui a pouquinho com o Papo de Esporte.